Hoje eu estou aqui em São Paulo, numa obra de construção de um prédio residencial. Nós estamos na fase de fundação com a execução de estaca raiz. E eu estou aqui com o Felipe, diretor da Argil. Nessa fase, Felipe, é imprescindível você ter aqui um compressor de alta pressão, um compressor de porte adequado para a execução dessas perfurações, com essas perfuratrizes. Com certeza, né? Nessa fase de estaca raiz, são aplicados compressores, né, de alta pressão, pela velocidade do processo, pela velocidade da perfuração na rocha, né, a extração do detrito produzido, e cada vez mais o diâmetro, quanto maior o diâmetro da estaca, menos estacas por metro para sustentação do edifício, ponte ou a infraestrutura que venha a ser iniciada, e cada vez mais é necessário mais ar e mais pressão, né? Claro, com num range ali, num limite adequado. E a gente tem aqui nesta obra especificamente essa máquina, o 1300 a 35 bar, tem uma diferenciação em relação aos outros, às outras máquinas que temos no mercado, que gira em torno de 900 a 1000 até 1200, em torno de 24 até 28 bar, não mais que isso. Essa pressão a mais, essa vazão a mais te ajuda o quê? Na velocidade da perfuração.